Fala galera, tudo bem? Aqui é Chefe Alexandre, mais um super vídeo para você. E hoje nós temos uma super dica de lanche da tarde. Quando você tiver com fome, com vontade de comer aquele pão com linguiça, lembra que você viaja, você pega a estrada, aí você vê aquelas placas assim naqueles restaurantes escritos assim: queijão, queijos, vinhos e etc. Aí você fica doido para entrar, né, e ver lá aquela placa enorme escrita assim: pão com linguiça, pão com picanha. E hoje aqui no canal Universidade das Massas, nós vamos preparar o verdadeiro pão com linguiça. Isso mesmo. Vamos para dentro agora e acompanhe comigo como se faz esse super sanduíche. Então, para fazer esse super sanduíche, primeiramente nós vamos precisar, lógico, de linguiças. E essa aqui é uma linguiça especial, linguiça de porco que eu mandei trazer lá de Minas Gerais. Essa aqui é especial. Precisar de quatro pães, também vamos precisar de tomate, alface, cebola e queijo. Para complementar esse nosso sanduba, vamos precisar de uma super maionese, mas ó, não compre qualquer maionese não, compre maionese Hellmann's. Um dia a Hellmann's vai ver essa propaganda e vai querer que esse canal aqui faça a propaganda e vai me pagar o pichulé. E também vamos usar molho barbecue. Como é que nós vamos começar a fazer esse super sanduíche? Não sei, não sei. É lógico que nós vamos começar pelas linguiças. Vamos levar essa linguiça ao fogo e vamos grelhar ela na frigideira, tá ok? Entendeu? Aqui no fogão nós vamos precisar de azeite. Não ligue não, você que já acompanha esse canal, você conhece a minha frigideira Flavestone, né? Essa aqui é aquela famosa Flavestone, nunca gruda. Mentira, galera, essa gruda mais do que não sei o quê, mas dizem que panela velha que faz comida boa, então vamos ver se isso é verdade. Eu já tenho essa frigideirinha há bastante tempo, um pouquinho de azeite. E aí nós vamos grelhar as nossas linguiças para colocar no nosso pão com linguiça. Hoje uma super receita de pão com linguiça. Você vai pegar a sua linguiça não, você vai pegar a linguiça e Ai, que delícia! vai abrir ela no meio assim, ó. Beleza? Abriu a linguiça dela aqui assim, ó. Mais uma. Cuidado para você não cortar a sua mão, eu faço isso porque eu já tenho prática. Se você não tem prática, você corte numa tábua. Eu acho que eu vou fazer mais umazinha. Sempre chega um desavisado nessa casa, né? E aí ele vai pegar na hora do lanche aqui, ó. Ô Deus, vai me abençoar com uma Flavestone patrocinador, ainda que vai me dar uma frigideira daquela Flavestone. Agora que eu tirei a linguiça do fogo, nós vamos preparar aquele sandubão. Vem comigo agora lá para a bancada. Que demais! E agora, aproveitando que as nossas linguiças ainda estão quentes, o que que a gente vai fazer? Vamos colocar uma folhinha de queijo em cima de cada uma. Vamos cortar o queijo aqui assim, ó. Cortamos o queijo no meio e vamos colocar uma fatiazinha de queijo assim, ó, para que ela venha derreter com o calor da linguiça. Isso aqui vai ficar uma maravilha. Já está derretendo, está bem quentinha a linguiça. E agora chegou o grande momento. Você vai pegar aquele pãozinho francês fresquinho que você comprou na padaria e ó, vamos cortar ele, preparar ele com a nossa famosa maionese Hellmann's. Cortados os nossos pães, o que que nós vamos fazer? Vamos passar agora a maionese Hellmann's no nosso pão. E para isso nós vamos precisar de uma espátula. Ó. Você gosta de bastante maionese? Arregaça na maionese. Eita, chegou a pular a maionese aqui agora, ó. Que delícia. Vou preparar esse primeiro aqui, ó. Essa linguicinha, pá. E o que que nós vamos colocar agora? Vamos colocar tomate,
tomate e um pouquinho de alface. Você gosta da folha grande, você gosta da folha picada, você que decide, meu irmão. Coloca aí do jeito que você quiser. Ó, alface posto. Agora nós vamos fechar. Aqui nós já temos um dos nossos sanduíches de linguiça. Pão com linguiça, o famoso pão com linguiça do chefe Alexandre. Passei maionese e mais um. Agora, se você quiser, você pode usar um catupiry também para ficar bem gostoso. Já tem queijo, mas vou botar mais queijo, ó. Catupiryzão, pá. Vem com outra linguiça dessa aqui. E, ó, apoia aqui no bichão. O bichão vai ficar bonito, suculento. Se você quiser botar duas linguiças, três linguiças, aí é com você. Você que sabe. Aí nós vamos botar aqui alface. Nesse aqui, como é pra mim, vou usar cebola, ó, os anéis de cebola. Eu gosto de cebola crua, tá? Quem quiser pode fazer ela no molho shoyu, vai ficar bem legal, ou no molho inglês também, tá bom? Fica um bichão bonito, bonitão. Aí vem em cima do bichão e ó, toma, que delícia, ó. Diz aí, é ou não é um sandubão de linguiça? Ah, garoto! E chegamos ao final do nosso vídeo. Agora é o grande momento de você experimentar. Essas linguiças aqui eu vou preparar para minhas crianças, mas você deve estar se perguntando, mas chefe, e o molho barbecue? Cara, já tô até com água na boca que eu ia deixar até o molho barbecue de lado, mas só vou botar porque eu lembrei dele agora. Ó, aonde o molho barbecue vem. E agora, aquela bela dentada de um jacaré de mais de 700 quilos. Delícia, ó. Curta esse vídeo, compartilha, deixe o seu like, não se esqueça de se inscrever no seu canal. Agora também quero que vocês deixem aqui embaixo dicas do que você quer que eu prepare aqui para você. Essa vai pro meu amigo, falando boca cheia, né? Esse aqui vai pro meu amigo, professor conservador. Até o próximo vídeo, galera. Fui!